Tchau, Neuzão. Oi. Gostou da visita nossa? Bonito lugar lá, né? Tchau, Neuzão. Um prazer, querido. Prazer é nosso. Fábio. Sou professor dessa turma. É, isso aí. Tudo bem? Você, como é que é o teu nome? Marília. Marília. Tchau. Tchau, Marília. Menina, tudo de bom. Baronesa. Obrigado, deixa eu dar um beijo, né? Representando aí, cara.